Olá, gente. Hoje eu queria falar com vocês sobre um assunto importantíssimo, né? Voltar ao assunto da vacinação, porque eu escutei um episódio do podcast do Star Talk, do Neil deGrasse Tyson, e ele teve como convidadas, tá? Ele teve a Laurie Garrett, que ela é ganhadora do prêmio Pulitzer, ela é uma epidemiologista de renome, e também teve a Madison, tá? Que foi a co-host, que é uma comediante também, e ela... Eles conversaram, eles debateram muito sobre o assunto do problema da vacinação contra o sarampo, né? O que o sarampo está causando nos Estados Unidos? Qual o efeito dos grupos anti-vax, como nós chamamos, anti-vax são os grupos anti-vacinação. E o que isso traz de problemas para nós aqui no Brasil, tá? Então, esse episódio do Star Talk eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. O link para vocês ouvirem esse episódio, tá? É, quem conseguir ouvir em inglês, quem for bom em ouvir em inglês, o episódio está em inglês, né? Infelizmente. Mas seria muito bom vocês ouvirem. Mas eu vou tentar passar para vocês aqui os pontos principais que foram ditos, as perguntas que foram feitas, o que eu puder me lembrar aqui, porque eu não tenho anotado, né? Como vocês já devem saber, eu não gosto de fazer roteiros para os meus vídeos. Eu acho que fica muito artificial, tá? Então vamos nessa, vamos saber... Qual o problema que causa a não vacinação contra o sarampo? Vem! Ok, gente. Então é o seguinte. O que aconteceu nesse episódio do Star Talk? Para vocês procurarem lá na lista dos episódios do Star Talk, tá? Dos podcasts... É o episódio 10 da temporada 10, tá? É como tornar a América... Let's make America intelligent again. Vamos tornar a América inteligente novamente, né? E o assunto é vacinação. Então, a Laurie Garrett, ela foi questionada de várias formas, tanto pelo Neil deGrasse Tyson, como pela co-host, tá? Como também pelos e-mails dos ouvintes, tá? Do pessoal que ajuda o Star Talk, né? Que tem prioridade. E também é o pessoal do Twitter, pessoal do Instagram. Várias pessoas fizeram perguntas e foram bem respondidas. E o que eu tenho para dizer para vocês, eu vou dividir em duas partes. Primeiro, a parte em que como é que o vírus do sarampo age. Gente, eu não sou médico. Eu apenas vou retransmitir para vocês o que eu aprendi ouvindo esse podcast, tá? O vírus do sarampo, ele... Quando entra em você, quando você adquire o vírus do sarampo, ele vai ficar incubado em você de 2 a 3 semanas. Eles falam a couple of weeks. A couple quer dizer um par de semanas por aí, tá? E você não vai ter sintoma nenhum. Você não vai ter nem ideia de que você está com sarampo. Lá para a segunda semana, você vai começar a ter alguns sintomas assim de dor de corpo, moleza. Aí você vai pensar, pô, acho que eu estou gripado. Lá para a terceira semana vai começar a aparecer as tais lapintinhas vermelhas que o sarampo causa. Aí você vai descobrir, ih, eu estou com sarampo. Só que, desde o primeiro momento que você foi infectado, nessas 2 semanas sem você ter sintoma nenhum, você já está infectando outras pessoas. Tá? Por quê? Porque esse vírus, você, ao adquirir ele, ao você respirar e botar esse vírus para dentro, quando você sai na rua... e você espirra ou tosse, você joga esse vírus para fora e esse vírus tem a capacidade de sobreviver por um bom tempo antes dele morrer. Ou seja, ele fica umas 2 horas e pouco ainda ativo. E qualquer pessoa que passar por ali e respirar aquele vírus, ela vai se infectar na hora e a partir daí, cada vez que ela espirrar ou tossir, ou mesmo der um assopro, ela vai jogar o vírus no ar de novo, que vai ficar mais 2 horas... e vai infectar outras pessoas até um total de aproximadamente 18 pessoas. Ou seja, um único vírus é capaz de infectar 18 pessoas com sarampo. Essas 18 pessoas só vão saber que estão com sarampo daqui a umas 2 ou 3 semanas. Até lá, elas já infectaram. Façam as contas aí. É exponencial o número de pessoas que serão infectadas. E quais são as pessoas que não serão infectadas no caso? As que foram vacinadas contra o sarampo. Concordam? Temos uma outra questão. A questão da proteção da comunidade
em relação à porcentagem de pessoas vacinadas. Cada tipo de doença tem uma porcentagem, vamos dizer assim, como é que eu posso explicar melhor para vocês? Imaginem um raio, tá? É um círculo, e dentro desse círculo é como se fosse uma cidade, uma comunidade, tá? Então, dentro desse círculo existem um determinado número de pessoas vacinadas e um determinado número de pessoas não vacinadas. Para cada tipo de doença, existe uma porcentagem de pessoas que têm que estar vacinadas para protegerem as que não estão vacinadas. No caso do vírus do sarampo, é preciso que haja 98% desse pessoal desse círculo para que os outros 2% que não foram vacinados estejam protegidos. O problema é que os grupos antivax, os que não gostam, os que não deixam seus filhos serem vacinados e nem se vacinam, são muito maiores do que 2%. O que que acontece? As pessoas serão infectadas. Essas pessoas vão infectar outras, que irão infectar outras. O que é que está acontecendo nos Estados Unidos, no Canadá e na Europa? Vamos lá. Na Europa, o surto de sarampo está matando, está ficando cada vez mais assustador. No Canadá, o problema é tremendo, também está acontecendo isso. O número de antivax está aumentando assustadoramente. E nos Estados Unidos, a coisa também está muito séria. Tá? As razões são várias. Por que eles são assim? Os grupos antivax existem motivos ideológicos, existem motivos filosóficos, existem motivos religiosos. Dentro dos Estados Unidos, os motivos religiosos é apenas 1%. O maior número de motivos, o maior número de, a maior porcentagem de motivação para eles não quererem se vacinar é filosófico. É só questão de achar que vacina não faz bem. Existe uma porcentagem também de medo, tá? De medo, dizendo que a vacina faz mal, porque a vacina matou um, porque a vacina matou outro. Aí vamos voltar àquela história do cherry picking, tá? Daquela história de que porque aconteceu uma pessoa, porque aconteceu a outra, não, a gente não presta atenção nos milhões de casos que foram salvos, que foram vacinados, né? Então, vamos lá, vamos resumir a novela aqui. Estados Unidos, Canadá e Europa estão com esse problema. Surto de sarampo. E o sarampo está matando tanto crianças como adultos. O sarampo está causando demência, cegueira, morte nesses três países. Nos países da Ásia também já está começando a aparecer. Gente, vai chegar no Brasil. Então vocês têm que se vacinar. Vão ao médico de vocês. Quem já teve sarampo na infância, eu não sei se está imune. Tá? Porque o sarampo pode ter mutado, o vírus do sarampo pode ter já entrado em mutação. Então eu aconselho a quem já teve sarampo e nunca foi vacinado, que vá ao médico e pergunte ao médico: eu preciso ser vacinado? Veja o que seu médico fala e faça o que ele disser, ok? Uma coisa que acontece nos Estados Unidos. Existem crianças nos Estados Unidos que estão indo escondidos dos pais nos médicos pedindo para serem vacinados contra o sarampo, já que os pais dele não querem que eles se vacinem. Aí o que acontece? Os Estados Unidos são 22 países praticamente, né? Cada estado tem sua lei, são 22 estados. Então a maioridade varia nos Estados Unidos entre 16 e 18 anos. Então se um médico recebe no consultório dele uma criança pedindo: por favor, me vacina contra o sarampo porque eu não quero morrer e meus pais não querem que eu me vacine, o que que esse médico faz? Dependendo da idade da criança, se ele não puder vacinar por lei, ele vai chamar os pais da criança e praticamente obrigar. Vai chamar a polícia e vai fazer todo o possível para que os pais assinem para que essa criança seja vacinada. Entenderam? Outro problema. O fato de você não se vacinar ou não vacinar seus filhos, tem três questões aí que podem acontecer com você. Primeiro, você não se vacinar, você pode morrer. Aí pergunta: tá, o cara não se vacina, morre, a culpa é dele. Tá, mas e o filho dele? Ele também tem culpa. Se o filho dele morrer porque não foi vacinado, a culpa é do pai. Tem outro problema também. O garoto vai para a escola, não foi vacinado, está infectado e não sabe, vai infectar a escola inteira. Outras crianças vão ficar infectadas, não foram vacinadas e vão morrer, a culpa é daquele pai que não deixou o seu filho ser vacinado.
Então vocês veem o tamanho do problema que isso causa. Então, gente, por favor, procurem seus médicos, tá? Quem já foi vacinado contra o sarampo, meus parabéns. Quem já teve sarampo quando criança, vai ao médico e pergunta se há necessidade de ser vacinado novamente. Se houver necessidade, por favor, se vacine, tá? Porque a coisa está muito séria. Fizeram vários tipos de perguntas, eu já respondi várias delas aqui para vocês, tá? Inclusive que é preciso 98% de pessoas vacinadas dentro de uma comunidade, né? Para que essas 2% que não foram vacinados fiquem protegidos. Mas isso é uma proteção um pouco que meia duvidosa, né? Porque se esses 2% saírem de dentro desse círculo protegido, elas vão ser infectadas. E também a grande porcentagem de grupo antivax é muito maior do que 2%. Ou seja, você nunca vai ter 98% de pessoas vacinadas dentro de qualquer comunidade. Houve uma pergunta também que é interessante para a nossa Laurie, né? Sobre o que significa, qual é a diferença entre eliminação e erradicação da doença, tá? Eliminação é quando a doença é eliminada dentro de uma comunidade, de uma cidade, de um país. Erradicação é quando ela é eliminada da face do planeta inteiro. Ela só existe em laboratórios. Para se no algum caso específico de repente retornar uma doença que acreditava ter sido erradicada, como aconteceu com a pólio, aí existem laboratórios que são capazes de produzir a vacina, porque eles guardam as 7 chaves em cofres, justamente para poderem fabricar essas vacinas para protegerem essas pessoas que podem, se a doença deixar voltar a aparecer, né? Me enrolei aqui um pouco, me perdoe. Para o caso dessas doenças voltarem a surgir. Então, essa foi uma resposta que ela deu, né? E a maioria das outras respostas eu já respondi aqui para vocês. E ela foi brilhante na frase final, no término do podcast, onde ela dizia assim, deveria haver uma vacina para a estupidez humana. Certo? Então, gente, muito obrigado. Vacinem-se, por favor. E não é só contra o sarampo, não. Nós temos difteria, coqueluche, catapora, cachumba. A varíola eu acho que já está erradicada. Acho que nem precisa mais vacinar, mas é bom consultar. Tá? Então, difteria, catapora, coqueluche, cachumba, rubéola, herpes. Então, o HPV. E quando... teve uma pergunta interessante que fizeram para ela. Quais são as contraindicações, o que pode acontecer de reação da vacina? Se a pessoa tomar vacina contra o sarampo, o que pode acontecer como efeito colateral? Ela falou assim, uma dorzinha aqui. Não quer dizer que aquela dor que a pessoa fique sentindo seja da vacina. Pode ser que ela já estivesse com aquela dor um pouco antes. Dor de cabeça. Dor de cabeça porque muitas vezes a criança fica com medo de tomar a agulhada, de tomar a vacina, e ela grita, ela chora, e aquela tensão dá dor de cabeça nela. Não é por causa da vacina. Tá? Se a pessoa fica gripada depois da vacina, começa a tossir, espirrar, é porque ela já estava com a gripe antes de tomar a vacina. Então, efeitos... alguém já morreu porque se vacinou contra o sarampo? Não se tem evidência de... Não tem. Gente, não tem problema nenhum tomar vacinas. A vacina contra a febre amarela, existem as pessoas alérgicas. Quando a pessoa é alérgica, tá? A pessoa é alérgica à vacinação, ela não pode ser vacinada. Ela tem que estar dentro desse círculo de proteção. Ou seja, se 98% das pessoas na sua comunidade se vacinarem contra o sarampo, vão estar protegendo essas pessoas que não podem ser vacinadas porque são alérgicas. Então, tudo isso tem que ser conhecido por vocês. Vocês têm que ter noção disso, certo? Ela também foi perguntada qual é a vacina mais eficaz de todas elas. É a vacina contra o ebola. É 100% de eficácia. Só que o ebola não é transmitido pelo ar. O ebola é transmitido por contato físico, por troca de fluidos, pela pessoa sentar no vaso sanitário que a outra pessoa com ebola sentou. Tá? E a pessoa com ebola, o ebola é muito rápido, mata muito rapidamente, então não tem nem como a transmissão ser feita de uma maneira muito cruel, como é o caso do sarampo, tá? Já o sarampo, não.
o sarampo ele é pelo ar, como eu expliquei antes. E a doença, a vacina que é menos eficaz é a do H1N1. Por quê? Porque esse vírus muta, ele é mutante constantemente. Eu não estou dizendo para vocês para não se vacinarem contra o H1N1. Vacinem-se sim. Mas saibam que esse vírus é mutante. Por isso, todo ano é feita uma campanha de vacinação contra esse vírus, porque ele já mudou, certo? E se vocês não se vacinarem, vocês vão pegar H1N1, tá bom? Então, era esse o tema que eu queria trazer para vocês. Pessoal antivax, parem com essa besteira, parem com essa idiotice. Vocês vão matar pessoas e vocês vão ser responsabilizados por isso. Os próprios pastores da Igreja dos Estados Unidos, como eu falei aqui, 1% dos motivos é religioso. Os próprios pastores e padres estão aconselhando as pessoas a se vacinarem. Esse fato das crianças estarem fugindo e correndo sem os pais saberem, nos médicos pedindo para ser vacinada, pedindo para ser vacinadas, é uma coisa tocante. As próprias crianças estão aprendendo mais que os adultos. Gente, vamos lá, tá? Um abraço a todos, muito obrigado. Desculpem o papo demorado, mas eu queria voltar a esse assunto porque eu fiquei estarrecido com esses dados que eu escutei no Star Talk. Eu não sou médico, apenas fiz aqui uma tradução livre, uma explanação livre do que eu ouvi da nossa ganhadora do prêmio Pulitzer, a Laurie Garrett. Inclusive ela está no Twitter, eu vou deixar o Twitter dela aqui embaixo para quem quiser segui-la. Eu mandei uns tweets para ela pedindo material, ela me respondeu, ela me mandou essa figurinha aqui que eu vou mostrar para vocês, tá? Do que na tradução, eu vou traduzir aqui quando eu colocar, vou colocar a figura aqui para vocês e vou traduzir o que ela está dizendo, né? Uma delas fala assim: ah, eu não me importo que meu filho não se vacine, não sei o quê, mas a outra... Em suma, essa figura, ela mostra o descaso que o antivax tem pelo fato... Ela até pode saber que ela pode matar outra criança porque o filho dela não foi vacinado. Mas ela não tá nem aí. É isso que essa figura significa, que eu vou botar aqui para vocês. Foi ela que mandou para mim, tá? A Laurie Garrett. Muito obrigado, Laurie Garrett. Thank you for sending me the material for this video. No caso dela estar assistindo. Gente, obrigado de novo. Um abraço. Deixem um like. Inscrevam-se no meu canal. Compartilhem. Esse vídeo é muito importante. Por favor, compartilhem ao máximo. Mostrem para seus amigos, para sua família, tá? Compartilhem, botem nos seus WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, mostrem para todo mundo, porque isso é um assunto seríssimo, tá? Eu já falei sobre esse assunto uma vez, estou falando pela segunda vez. Obrigado por terem assistido até aqui. Tchau, tchau.